break out, you can call. In Tenenaras, Magnus Infinitum, Nelanda Max Nihadis Six. This one is Now as far as over, now starts the crown of the fall. Give me the então, o que você achou? Não. Pra onde você foi? Mason! Mason! Ele ainda está lá, Helena. Você só tem que atravessar. Tudo bem, Lex. Eu sei o que fazer agora. Você está livre. Você é mais forte que tudo isso. Eu estou muito orgulhosa. Make it go. Make it go.